Fala galera, eu sou Jesus Luz e queria mandar um beijão pro Beleza em Foco. Vem com a gente. Até a próxima, valeu. Quero deixar um beijo para todos os telespectadores Beleza em Foco. E fiquem aqui, que aqui tem tudo que vocês imaginarem. Ele tá por tudo. Hoje aqui na SAC Modas, festa de um ano, com ele que não poderia faltar, maravilhoso. Tudo bem, prazer. Tudo ótimo. O que a moda representa pra você? E hoje, juntamente com a loja, um ano de aniversário. Eu acho que a moda é uma expressão da alma do ser humano, né? A gente usa a moda pra expressar algo interior, algo que pode ser divino. Então, a moda tem um papel fundamental no... Na filosofia, em tudo, eu acho que é incrível. E eu acho que eu estar aqui em Belo Horizonte, eu costumo tocar sempre eventos com boates e eventos corporativos, festivais de música eletrônica. Esse tipo de evento é diferente para mim, que é uma outra energia. O público está com outro propósito aqui. E foi incrível, a galera dançou pra caramba, foi muito maneiro. Você, além de ser modelo, DJ... Você tem alguma pessoa que te ajuda no seu lucro, na sua produção? Ou é você mesmo que cuida? Eu já tive, tenho. Hoje em dia eu mesmo faço minhas paradas e misturo. Aí às vezes conheço alguém interessante que me ajuda com isso, aí começo a fazer também com a pessoa. Eu não tenho muita regra não, entendeu? Eu vou deixando o barco me levar. Você não segue o padrão certinho não? Tô brincando com a moda, vou sendo feliz, vou fazendo umas loucuras e é isso. Tem novidades vindo por aí? Tem, vou lançar o clipe daqui a um mêsinho. A música nova vocês já podem curtir no Spotify, em todas as plataformas digitais. Seja Mais, tá incrível. Espero que vocês gostem. E o clipe sai daqui a um mêsinho, mais ou menos. Menos de um mês. Suas redes sociais? Jesus Luz, lá no Instagram. Tem todas as outras, facinho de achar. Então vamos curtir essa festa maravilhosa com ele, lindo, maravilhoso. Beijão, obrigado. Programa Beleza em Foco. Valeu, obrigado. Valeu. Com a Nicole Balso, linda, maravilhosa. Nicole, tudo. Tá em tudo esse homem, gente. Pode faltar, não. São Paulo, tá hora é aqui, tá por tudo. Tô te seguindo. É, ou eu que tô te seguindo, né? É os dois. Nicole, tarde maravilhosa, a moda no mundo e agora aqui em Belo Horizonte, com você presente e mostrando para as mulheres a importância de hoje se vestir bem. Ah, sempre. A gente tenta se atualizar, como a gente viaja muito, para nós é mais fácil um pouco pegar mais informações. Então, o máximo que a gente aprende, tenta passar para elas e tenta também aprender com elas, porque cada lugar a gente aprende um pouco. E você é muito exigente com as suas roupas, com os seus looks no dia a dia? Não, sou tranquila com relação a isso, assim. Só que eu não gosto de roupa muito curta, assim. Na época do Pânico, a gente tinha que usar mais por conta do personagem, mas no dia a dia eu evito um pouco de roupa curta. E qual recado você daria para as mulheres, em especial aqui de Minas, sobre o bom vestir? Eu acho que o bom vestir a pessoa tem que se sentir bem, né? Porque não adianta você estar com uma roupa e estar se sentindo desconfortável. Eu acho que o chique é se sentir bem. Se ela estiver se sentindo bem... E se tiver com muito decote, é bom evitar um pouco o vestido muito curto. Se tiver com um vestido um pouquinho mais, com muito decote, colocar um pouquinho mais longo. Se tiver mais fechado em cima, colocar um pouquinho mais curto. Saber equilibrar isso um pouco. É isso. Eles falam que o inverno é uma das épocas mais charmosas. Você concorda com isso? Mais chique, é? Eu concordo.
inverno pede muito preto, eu acho, né? Você vai pra Nova York, assim, tá todo mundo usando muito preto. E preto é uma peça coringa, eu acho que não tem erro. Pra gente, assim, que tem mais corpo também, emagrece, a gente se sente mais magra. Maravilha. Gostaria que você pudesse, pra finalizar, mandar um abraço aí pros nossos telespectadores do programa Beleza em Foco. Gente, quero deixar um beijo para todos os telespectadores Beleza em Foco. E fiquem aqui, que aqui tem tudo que vocês imaginarem. Ele tá por tudo. É, gente, saques modas aqui, ó, Belo Horizonte. Vem pra cá, só tem novidade. Coleção, alta coleção de inverno. É tudo de bom. E você, dá uma dica pro pessoal em casa aí. Que você sempre anda elegante. Pois é, gente, ó. Que dica você daria pras mulheres? Mulheres de todo o Brasil. Continue sendo exigentes, continue buscando sempre o melhor, que os homens vão agradecer. Olha, arrasou. Michele Carvalho, vendedora da Saque. Fala um pouquinho pra nós sobre a felicidade de trabalhar na Saque Models e também levar essa alegria que a moda faz na vida das pessoas. Olha, gente, a Saque foi uma loja, ela tem hoje, ela está completando um ano. É uma loja que começou pequena e tá crescendo, crescendo, crescendo. Maravilha, vem pra Saque Model! Vem. Encontramos aqui Fernanda Penido, a ex-figurinha do Pânico! Da Copa, não é isso? É isso mesmo, fiz a minha participação na Copa e continuei lá por 2 anos, mas a figurinha ficou, né? E agora na época, todo mundo pede figurinha pra todo lado. Maravilha! E esse ano vai ter figurinha? Ah, esse ano não, não vai ter, infelizmente. Mas vou torcer muito, pode ser que eu faça alguma figurinha assim, mas como era, não tem como mais. Maravilha! Agora fala pros nossos telespectadores, as novidades que estão vindo por aí, suas redes sociais, para todo mundo começar a seguir. Então, é o seguinte, eu mudei um pouco o meu perfil, por conta que eu era espaniquete, agora eu tô seguindo mais a linha de blogueira, influenciadora, tem muitas coisas legais no meu Instagram, muitas dicas, muitas coisas bacanas. Então, quem quiser entrar lá, arroba Fernanda Penido, tem tudo lá. Já tô seguindo. Ótimo, siga você também. Maravilha. Gente, agora vamos saber um pouquinho, né, nós estamos aqui nessa... aniversário de um ano, né, da Saque. O que que é a moda pra você hoje? Olha, a moda pra mim não é nada aquilo que as pessoas colocam, né, que elas viram e falam assim, usem. Eu sou do tipo assim, ó, o que me cabe, o que me veste, o que eu gosto. Eu não coloco uma roupa em mim que não fica boa no meu corpo, mas que fica estilosa. Eu gosto de me vestir bem, me sentir bem, e pra mim a moda é isso hoje em dia. Olha, a Saque tá demais, viu, gente? Aqui só tem coisas lindas, roupas de boa qualidade. Cada vez linda, charmosa, dá uma voltinha! Gente, a eterna figurinha do Pânico, mais um giro! Ó, tá só começando! Uhul! Programa Beleza de Foco, gente, tarde super especial, Saque Model, uma festa maravilhosa, um ano de sucesso, com muitas celebridades e, logicamente, a moda do Barro Preto agora tá demais. Tá bombando, graças a Deus. A gente veio com um conceito novo agora de não vender roupa, a gente vende moda. Novidade todos os dias e
uma clientela especial e é assim que a SAC está conquistando Minas Gerais. A SAC quis trazer um conceito de moda novo para o mercado, que é uma roupa com preço acessível, uma roupa transada, uma roupa que te dá um... Você chega e tem um poder, um empoderamento feminino e com um preço que atende a todo o público. A SAC hoje, eu falo que ela é uma fonte de renda já. A pessoa pode vir aqui, o sacoleiro, o atacadista, o lojista. A gente tem condição especial, tem desconto, tem prazo de troca. Aqui o cliente, o que ele comprou e não vendeu, ele pode vir trocar pelo que ele quiser, levar novidade. Né? E como eu tinha falado, a gente recebe novidade todos os dias. Então acompanhe nosso Instagram, que lá você vai ver as novas tendências do mercado mineiro. É, a gente faz todos os dias vídeos com as roupas novas. É @saquemodas. Estamos aqui com a Marina Araújo, que está encantando aqui essa festa maravilhosa, né? Marina, fala um pouquinho sobre esse sucesso, sobre esse repertório maravilhoso que deixou ninguém parado. Ah, tá uma alegria só eu fazer parte dessa festa de um ano da SAC. E tá uma delícia isso aqui, o clima tá maravilhoso, né? É, feliz demais com a presença de todo mundo. Espero que todos tenham gostado, tenham curtido o show aí. Adoramos. Fala para os nossos telespectadores sua rede social para a gente seguir. Vamos lá, é Instagram Marina Araújo Oficial, Facebook Marina Araújo Oficial, tudo Facebook / Marina Araújo Oficial e no Spotify também, só procurar Marina Araújo, tem lá o EP novo para escutar, ouvir, passar para a família, passar para todo mundo, mandar o link para todo mundo ouvir Marina Araújo. E ficar feliz que é mais importante, ô maravilha, fica aí com as imagens e com este som maravilhoso e com essa voz encantadora, olha aí. Gente, vamos ficando por aqui o programa Beleza em Foco de hoje. Um abraço para todos vocês com a Nicole Bausch aqui nessa festa maravilhosa. Um grande abraço! Esse foco vai ficando por aqui. Não deixem de conhecer a SAC Modas, essa festa maravilhosa. Um pouquinho das nossas gravações. Programa Beleza em Foco, sempre com vocês, juntinho. Beijos!